Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Seja bem-vinda a mais um vídeo nesse canal onde falamos sobre amor, sobre relacionamento, falamos sobre namoro, falamos sobre vida de casado, falamos sobre vida com Deus, falamos sobre muitas coisas, não é mesmo? Mas hoje nós vamos focar e responder uma pergunta que eu recebo muito de vocês. E aí, Carol? Eu sou menina, eu posso tomar iniciativa no namoro? Posso tomar iniciativa com um garoto? Então, se você quer saber a resposta desse vídeo, peço que você assista até o final e que você já se inscreva nesse canal. Se você ainda não é inscrito, ative o sininho para receber as notificações quando tiver vídeos novos. E deixe seu like, gente, que seu like, assim, ó, me ajuda muito a mandar esse vídeo para mais e mais pessoas. Convida seus amigos, seus amigos que gostam também de saber um pouquinho mais sobre esse assunto. Vamos conversar um pouquinho. E eu já gostaria de deixar bem claro que essa é a minha opinião. Não sou a dona da verdade, não sou a dona da razão. Mas essa aqui justamente é uma comunidade onde a gente se ajuda um ao outro a crescer em conhecimento, sabedoria. Então, eu vou compartilhar com vocês o que eu penso, tá? E aí a gente vai conversando aí nos comentários, se vocês pensam da mesma forma, o que vocês pensam diferente. Bom, e aí, Carol, a menina pode tomar iniciativa, né? Hoje, gente, eu compartilho do pensamento que, assim, nós mulheres, a gente é muito decidida às vezes, né? Dizem aí que nós amadurecemos mais rápido que os homens, né? Mais rápido que os meninos. E às vezes, por conta disso, a gente consegue saber o que a gente quer um pouco mais rápido que os garotos, né? E às vezes os garotos são mais... Desculpa aí, meninos, que eu sei que assistem aqui, não tô criticando vocês, mas às vezes vocês são um pouquinho mais desligados, demoram um pouquinho mais pra entender, pra pegar o feeling da coisa, né? Tem a questão de nós mulheres sermos mais emoção, vocês serem um pouco mais razão. Eu acho que não tem nenhum problema você tá lá conversando com um garoto. Vocês estão vendo já, né, que tá rolando alguma coisa ali e aí você quer se declarar realmente porque você não quer mais perder tempo, né? Você quer saber se o menino tá comprometido com você. Se ele quer estar comprometido com você, então você vai e fala: olha, fulano, eu estou gostando de você. Tô tendo esses sentimentos, porque nós somos muito próximos, blá, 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 blá. Aí você vai falar tudo aí, né, que você já sabe. E de realmente, né, ver se tá sendo recíproco. Porque, gente, né, que eu sempre falo, tempo é a joia mais preciosa que você tem, tempo não volta e ninguém tá aqui pra perder tempo nessa terra. Então, eu acho muito legal nesse ponto. Mas tem as pessoas também que vão escutar isso e vão entender assim: nossa, então conheci o menino faz 2 dias, já vou me declarar. Conheci o menino faz 1 mês, já vou me declarar. Conheci o menino faz, sei lá, sabe, semana, já vou me declarar. Não é assim, gente. Pra garota chegar num ponto onde ela, né, toma iniciativa, se declara aí pro garoto, é importante que ela esteja com essa ideia amadurecida já no coração. É algo que já... o coração dela já tá muito certo dela fazer isso, dela se posicionar. Não é qualquer carinha aí que você já vai... Ah, borboletinha no estômago. Ai, meu Deus, meu coração disparou. Ai, tem uma admiraçãozinha, mas nunca conversei com ele. Já vou me declarar. Não, gente. A chance de você levar um fora nessa, ou você espantar o garoto, né? De você se precipitar, de não estar no feeling certo, no momento certo e fazer isso, é muito grande, né? Então tem que tomar muito cuidado nessa questão. E aí entra um outro ponto... de o que eu não acho legal, por exemplo, a menina tomar a iniciativa do namoro, de chamar o menino pra namorar. Aí entra na questão também, algumas pessoas pode ser que falem aqui: ah, Carol, mas a minha tia pediu o meu tio em namoro, minha mãe pediu meu pai em namoro, ou ah, porque o meu vizinho, meu fulano, meu ciclano. Sim, gente, tem histórias que as mulheres tomam iniciativa e que dá certo, tá? Porque realmente não é uma regra, mas na minha visão... se nós pararmos para analisar, tem até estudos científicos, é claro que eu não vou citar, tipo assim, nada do que eu não tenho 100% certeza de falar aqui, mas existem estudos, né, que de comportamento humano mesmo, que fala dessa questão do homem ser o caçador, né? Na Bíblia a gente vai ver que os homens, eles cortejavam as mulheres e eles tomavam a iniciativa de se relacionar com elas. Lá no livro de Provérbios sobre a mulher virtuosa, fala assim: quem encontra uma esposa, né, encontra uma bênção. Quem encontra uma esposa, encontra uma bênção. Quem achou uma esposa, achou uma bênção. Então, isso significa que a mulher, ela foi encontrada, entende? Ela foi alcançada, ela foi cortejada, ela foi requisitada pelo homem. Então eu acho, eu, Carol, na minha visão, não me veria na posição de eu pedir o Gustavo, por exemplo, em namoro,
de eu me posicionar nesse sentido, porque pra mim, eu amo ser cortejada, sabe? Da mulher saber que ela é desejada, né? Isso fazia muito sentido pra mim também na questão do que eu queria num homem, porque eu queria um homem de atitude, porque eu já tinha sofrido experiências anteriores de, tipo assim, do cara não tomar atitude e, tipo assim, eu ter que ser a pessoa, sabe? Que tomava atitude, assim, em posicionamentos, gente, eu não tô falando, tipo assim, ah, estamos num restaurante, alguma coisa, vou pedir um lanche, ah, sei lá, pedir alguma comida, vou comprar alguma coisa, não, não nesse sentido, mas de decisões que afetariam as nossas vidas com grandes responsabilidades, entende? Então, pra mim, não é só tomar iniciativa no namoro, engloba tudo, você conhece muito sobre a pessoa, se ela se posiciona ou não. Então, eu acho muito importante tomar esse cuidado, sabe? A gente ter esse cuidado de não meter os pés pelas mãos, a menina querer, né, pedir namoro, aí se declarar, não tomar os pés pelas mãos, porque aí já coloca toda a emoção na frente da razão, na questão de você ser cortejada mesmo, sabe? Então, essa é a minha opinião sobre isso. Eu quero saber um pouquinho de vocês aqui nos comentários o que vocês pensam a respeito disso. Vamos conversar com muito respeito, muito amor e pensar um pouquinho aí que as atitudes, elas são, assim, reflexos do caráter da pessoa. Então, vamos analisar bem aí as atitudes que a gente vai tomar em relação a isso. Cristão, ele namora com um propósito e o propósito é de casar. Então, gente, só pra ficar assim, de reflexão aqui, se você é uma pessoa, uma garota que está correndo atrás de garoto, garoto não está sendo recíproco, você tem que ficar demonstrando algo, o menino não tem demonstrado o mesmo, e você menino também, que você tá correndo atrás de uma menina, e aí você tá, né, se mostrando ali que gosta dela, que quer algo mais, que quer algo sério com ela, e ela também não tá, então cuidado, porque quem te trata como opção não vai te tratar como prioridade. Tá bom? Então é esse vídeo de hoje, gente. Vamos conversar aí nos comentários o que vocês acham, o que vocês pensam sobre isso. Claro, tudo com muito respeito, muito carinho, muito amor. E vejo vocês no próximo vídeo. Um beijo e tchau!